um vídeo aqui no nosso canal. Meus amores, curte, comenta, faça comentário, deixa bastante like aí pra mim. Como vocês viram aí, eu iniciei esse vídeo lavando a minha roupa, tô lavando roupa. O vídeo de hoje vai ser... Eu tô fazendo uma faxina completa aqui em casa. Tem 2 dias que eu não arrumo casa aqui. Por quê, gente? Porque o meu esposo tá aí fazendo obra aqui. Aí é muito poeira pra mim tá todo dia arrumando casa. Eu faço o básico mesmo que tem que fazer. É dar varredinha no chão. É dobrar uma coberta do quarto, lavar a nocinha. Mas faxina, faxina mesmo. Tem 2 dias que eu não dou e faxina aqui. Que é muita poeira, gente, ó. Como tá ficando, ó. Já começamos a levantar. Eu vou mostrar aí no outro vídeo que tô fazendo. Vou mostrar tudinho pra vocês. Graças a Deus, minha casinha tá saindo. Com fé em Deus, até pro final do ano agora. A gente levanta, pelo menos esse combo aqui a gente levanta. Ela vai estar desmanchando esse barraco aqui de tauba. Graças a Deus. Meu Deus é muito bom. Ele sabe de todas as coisas, sabe na hora certa de fazer as coisas. Isso, meu amor, eu vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. A bagunça que tá na minha casa, tá dando uma faxina mesmo nela. Espero que vocês gostem desse vídeo. E isso, gente. Eu me arrependi de ter lavado roupa. Tá lavando roupa hoje. Porque de manhã eu fiz um solzinho aqui. Agora é o tempo como tá. Vou mostrar pra vocês. Tá um vento danado, ó. Tudo nublado. Tomara que não chova. Porque tem muita roupa pra me lavar. E eu já botei de molho já. Gente, como vocês estão vendo aí, eu tô lavando minha roupa num balde aqui, ó. Porque minha bacia arrebentou. Ela furou minha bacia. Que meu filho foi inventar de entrar nela. Ela tava cheia d'água, foi inventar entrar nela pra tomar banho. Não sei o que aconteceu, furou minha bacia. Agora eu tô sem bacia pra lavar a roupa. E tô lavando no meu balde, pequenininho. Não sei como eu tô me virando aqui, vou me virar, mas eu consegui lavar minha roupa. Em nome de Jesus, consegui lavar minha roupa. Eu não tenho dinheiro agora pra estar comprando uma bacia, porque uma bacia dessa tá cara. Não sei contar, mas tá, não tá barato, gente. E a minha prioridade agora é fazer a nossa casinha. Ah, não vou estar comprando minha bacia agora. Primeiro vou estar levantando a minha casinha. Quando a minha casinha estiver pronta, eu vou comprando as coisinhas que eu tô precisando. Que é bacia, que é balde, essas coisas que eu tô precisando. Mas no momento, eu não vou estar comprando, vou lavar roupa aqui mesmo. Aqui mesmo no balde. Espero que você me entenda. E é isso, meus amores, vai dar tudo certo. E é isso. Meus amores, não vou mostrar agora minha casa pra vocês, não. A bagunça que tá. Vocês vão ver no vídeo aí como tá. Mas, primeiro eu vou estar... terminando de lavar essa roupa aqui. Eu estou com medo, que eu acho que vai chover. Ela tá terminando de lavar ela. E depois vocês vão vendo aí no vídeo como a minha casa tá. Que eu vou fazer a faxina aí, vocês vão vendo tudinho. E é isso, bora lá pro vídeo.
Meus amores, já acabei já de arrumar o quarto aqui, ó. Tava uma bagunça. Organizei meu guarda-roupa. Ó, organizei tudinho. Meu guarda-roupa. Tudo organizado. Arrumei tudinho. Arrumei também as gavetas também. Das crianças. Dei limpadinha aqui. Aqui botando no banheiro isso aqui, ó. Dei limpadinha aqui, tava tudo sujo. Troquei o paninho aqui, ó. Limpei também aqui, tudinho. Tava tudo cheio de poeira, porque tá tendo obra aqui. Tem muita poeira aqui, gente. Agora eu vou estar arrumando a cozinha aqui. Dando uma geral aqui nessa cozinha aqui. Vou organizar também o armário de cozinha. Limpar tudinho por dentro, organizar tudinho dentro. Então, uma bagunça, ó. Uma bagunça. Tudo bagunça. Olha a bagunça, gente. Gente, olha isso, essa bagunça. Tá limpando meu fogão. Olha a bagunça também. O estado do fogão. Como vocês viram aí no começo do vídeo, já lavei roupa. Já. Ó, gente. Nasceu essa bolinha aqui mesmo, não sei o que foi. Então, uns 3 dias já passei pomada. Está indo. Diz que alguma coisa que mordeu, não sei. Mas é isso. Vou organizar agora aqui minha cozinha. Thank you.
certeza morrer. Já acabei já fazer minha faxina aqui. Foi muito cansativo hoje, estou aqui cansada. Agora vou estar tomando um banho agora. Como é bom, né, gente? Tem a casinha cheirosa, arrumada. Eu tava 2 dias sem arrumar aqui. Como eu tinha falado pra vocês no começo do vídeo, eu tava 2 dias sem arrumar a casa, por causa que... sem dar faxina mesmo na casa. Porque o meu esposo tá fazendo obra aqui. Eu tava tendo um bocado de poeira. Eu só fazia o básico mesmo. Eu dava varridinha na casa, lavava uma loucinha. Agora estou aqui acabada, cansada. Já almocei também já. E é isso, meu amor. O vídeo vai ficando por aqui. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreva no canal, quem não for inscrito, tá me ajudando aí a fazer parte do meu cantinho aqui. Deixa bastante like, compartilhe e comente, gente. Faz seu comentário de vocês, que eu adoro responder vocês. Comente o que vocês estão achando do meu vídeo. Que vocês que quisessem que eu fizesse aqui. Que eu tô sem conteúdo, gente. Aí fala aí. É isso, meus amores. O vídeo vai ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.